Meu nome é Vanessa Alice, sou empreendedora da Van Acessórios. Passei aqui para compartilhar com vocês um pouquinho da minha história e de como tudo começou. Primeiramente, a Van Acessórios, né, é uma empresa no ramo de semijoias. Estamos hoje com varejo, atacado, consignado e agora mais recente, nossa última empreitada é o nosso e-commerce que nós acabamos de lançar. Inclusive, quero convidar todos vocês a acessarem www.vanacessorios.com.br. Bom, na verdade, a história da empresa começou há mais de 10 anos atrás com a minha mãe. Ela revendia essas semijoias para uma conhecida e há mais de 10 anos atrás. E há 5 anos atrás eu fiquei desempregada, procurando emprego. Eu trabalhava numa grande multinacional. E meu setor foi todo transferido para uma outra região, não pude acompanhar. Fiquei muito contrariada na época porque gostava muito de trabalhar fora. E enquanto eu procurava emprego, pensei, vou revender as semijoias com a minha mãe para não ficar sem aquela graninha, né? Mandei muitos currículos e nada, nenhuma oportunidade aparecia. Até porque era um momento de crise, todas as empresas estavam demitindo, ninguém contratando. E para minha área, na região que eu moro, é um pouco mais difícil. E, bom, comecei a dedicar toda a minha energia às vendas. E aí eu decidi criar o Instagram para as minhas amigas conseguirem visualizar melhores as peças, o que eu tenho em estoque. E aquelas amigas foram indicando para outras amigas. O Instagram começou a ter uma proporção que eu não esperava. Várias pessoas que eu não conhecia começaram a me chamar e agendar a visita. Na época eu levava uma maletinha com as semijoias, eu visitava as pessoas, eu agendava cafés nas casas das amigas, visitava empresas no horário de almoço. E várias outras empresas começaram a me convidar para mostrar. E a ponto de eu não conseguir, não ter agenda para atender todo mundo. E eu pensei, poxa, esse negócio tem potencial, né? O Instagram crescendo. E aí eu decidi abrir realmente uma empresa. Procurei uma orientação com uma amiga contadora. E ela me orientou a abrir um MEI na época, um microempreendedor individual. Fiz isso e bem nessa época também, eu não tendo a agenda para atender todo mundo, abri minha primeira salinha comercial física lá próximo ao centro da cidade, uma salinha fechada. A ideia inicial era atender lá com horário agendado, só que as pessoas iam sem agendar e eu comecei a ficar lá o horário comercial inteiro. Fiquei um ano na salinha comercial e a salinha começou a ficar pequena. E aí percebemos que era o momento também de mudar o tipo de empresa, o MEI já não cabia mais. Então investi na loja física da Van Acessórios, que hoje, na verdade, esse mês, né, de novembro de 2019, estamos completando 3 anos de loja física. Então a minha trajetória na Van começou há 5 anos atrás, que eu fiquei um ano como autônoma visitando os lugares, um ano na salinha física, na salinha comercial e agora 3 anos de loja. Então, ao todo, são 5 anos de marca. Bom, nesses 5 anos passamos por muitas coisas e várias vezes, sim, pensei em desistir pelo cansaço, esgotamento, porque quem empreende sabe que a gente tem um sonho, a gente arrisca, são noites sem dormir e às vezes esse esgotamento várias vezes me fez pensar em desistir, mas eu não desisti. O que me move, o que me faz querer ir adiante, a prosseguir, são os meus sonhos, o meu propósito. A Van Acessórios é uma empresa que transformou a minha vida, a vida da minha família. Hoje minha irmã também trabalha comigo, ela é advogada, não estava satisfeita com a profissão, veio agregar o time da Van. Transformou também a vida dos meus pais, que trabalharam com isso também muitos anos. Hoje já aposentaram, estão aí no bem bom curtindo, né, na fase de curtir. E transformou também a vida e transforma a vida de mais de 20 representantes que trabalham com a nossa marca na região.
Inclusive, fiquei muito satisfeita, muito feliz de receber o feedback de uma delas, agora recente, de que conquistou seu primeiro carro, com dinheiro que ela ganhava extra através da revenda das nossas semijoias. Então, fiquei muito satisfeita com isso. E é isso que nos move, o propósito de transformar vidas, a começar pela minha. Transformou a minha vida, a minha realidade e de muitas pessoas. Bom, se eu fosse começar tudo de novo com a bagagem que eu já tenho, o que eu teria feito diferente? Como foi um negócio que foi meio que acontecendo, eu fui agindo muito instintivamente, confiando ali naquela bagagenzinha de conhecimento que eu tinha de trabalhando em outras empresas, da faculdade. E hoje eu vejo que muitos erros eu cometi que eu poderia ter evitado se eu tivesse buscado uma ajuda profissional antes, como o Sebrae ou consultorias, que poderiam ter me ajudado, me orientado, norteado a tomar decisões que poderiam ter tido resultados diferentes. Claro que, assim, agindo instintivamente, muitas vezes eu acertei e outras vezes eu errei. Alguns erros poderiam ter sido evitados. Então, hoje, uma das prioridades que eu tenho é a busca desse conhecimento, dessa consultoria que eu já tenho feito. E eu vejo quanto isso já tem transformado mais ainda a realidade da Van Acessórios. E eu acredito que através dessa nova bagagem, eu vou poder transformar ainda mais vidas. Espero que tenham gostado da minha história, espero que ela tenha contribuído. Se você gosta do seu cabelo. Não. Não. O cabelo das minhas amigas é liso, maravilhoso. E é desse jeito que eu queria ter. Não desse jeito. Cabelo bonito pra mim é liso. Quando elas correm, faz um movimento de onda. E é muito bonito. Me chama. Olá, meu nome é Rosana Bastos, sou uma pessoa com deficiência por conta de uma sequela de pólio adquirida ainda na infância. Dos meus 63 anos de vida, 45 eu dediquei à causa das pessoas com deficiência. Participei de conselhos, trabalhei para o governo de Minas, sempre na mesma causa. Fui atleta de basquete em cadeira de rodas, nas Paralimpíadas de Atlanta em 96. Me casei e tive dois filhos. Hoje, aos 63 anos, eu me tornei uma empreendedora digital e criei o espaço Inclusive Nós
para continuar trabalhando com a inclusão social das pessoas com deficiência. E me dedico também à capacitação de mulheres em situação de vulnerabilidade social como multiplicadora do programa Ela Pode com apoio do Google. Durante toda a minha trajetória, superei o desafio de ser mulher, de ser uma mulher com deficiência, de ser uma mulher com deficiência e negra, e atualmente de ser uma mulher na terceira idade e de empreender na terceira idade. Respondendo à pergunta o que é o espírito empreendedor para mim, eu digo que é a capacidade de transformar obstáculos em oportunidades. É não desistir, é não ter medo, é administrar dificuldades e, antes de tudo, é ajudar o próximo. Me chamo Diego Otávio, tenho 31 anos, sou empresário no ramo de energia solar e irei compartilhar com vocês um pouco da minha experiência. Comecei desde cedo a empreender, digamos assim. Eu acho que nada acontece se uma venda não acontece. Então, o empresário ele precisa ter a capacidade de estar atuando sempre com vendas. No meu caso, eu comecei atuando com vendas desde cedo. Então, vendendo bijuteria da família, vendendo mel que era produzido, vendendo chup-chup. Ao longo da minha adolescência já fui vendendo lote em um determinado condomínio onde trabalhei. Meu jogo preferido era banco imobiliário, então assim, desde criança já gostava de estar inserido nesse meio. E o que eu posso dizer é que minha família não tem esse viés de empreender, então... minha mãe é cuidadora de idosos, meu pai pedreiro, então eu posso dizer aí que sou de moleque de vila, a filho de pedreiro e doméstica e engenheiro de produção e formado em escola pública. Então esse é um pouquinho aí da minha origem também. Então tudo começou desde cedo, mas principalmente em 2015, onde eu deixei de vender horas e passei a comprar horas. Comecei num formato de home office, não tinha capacidade, não era nem capacidade, não tinha condição financeira naquela ocasião de fazer muitas contratações. Então eu pude estar tendo sócios que, digamos, que proporcionou um trabalho inicial na Cenário Energia já em 2015 no modelo home office. Um ano depois, a gente já estava num ponto, numa loja física de aproximadamente 50 metros quadrados. Já em 2017, a gente veio para um espaço físico de 200 metros quadrados. E já agora em 2020, a gente vai para um espaço próprio, onde que a gente vai ter aí mais de 400 metros quadrados, com um showroom bem diferenciado, para que possamos atender melhor os nossos clientes. Eu percebi a minha condição de... tá empreendendo
foi a partir de quatro situações na minha vida. Uma foi quando, já em 2014, eu perdi meu pai, e nisso eu senti na obrigação de estar honrando o nome dele, a Cenário Energia, é um nome que eu carrego com muito orgulho. Então, eu pude Nandina! Gente, tudo bom? Eu sou o Carlos da Sorveteria Inventiva e o Johnny pediu para eu contar um pouquinho como é que eu comecei a sorveteria. Como eu sou designer gráfico, eu usei algumas técnicas que eu usava no meu dia a dia. Uma delas foi o Sketchbook, que é um caderninho onde você vai anotando todas as ideias, insights, coisas que você acha interessante. Então eu comecei com um caderno onde eu anotava todas as ideias que eu tinha, inclusive de negócio, porque a princípio eu estava querendo trabalhar na área da comunicação. Mas como eu tinha a cabeça muito aberta, eu comecei a anotar a ideia de tudo, inclusive dos pontos de contato, que eram as pessoas que eu conhecia. E na época meu pai tinha um laticínio, então eu comecei a pensar essa história de trabalhar com leite, com queijo, e logo foi inevitável chegar no sorvete. E eu também amo sorvete. E então eu queria que fosse uma sorveteria que fosse diferente. E então o grande desafio foi pensar um nome. O nome de uma sorveteria que remetesse à criatividade. Daí veio o nome Inventiva, Sorvetes com Imaginação. Então, com esse nome Inventiva, eu poderia fazer o que eu quisesse com a sorveteria, com a loja. E depois do nome, o desafio foi pensar a marca. Né? Marca é uma coisa muito importante numa empresa. A gente tem que pensar que uma logomarca, uma marca, ela tem que comunicar informação a menos de 3 centímetros. Então é um negócio que é complexo de se pensar. E a ideia da marca está tudo vinculado numa nuvem. Por que a nuvem? Porque a nuvem remete à imaginação, e a nuvem é uma nuvem que é um sorvete também. Então
Esse ícone, ele conseguiu conectar a história da imaginação e do sorvete, né? Então a gente foi pensar a loja, fizemos uma loja muito simples, porque a gente, né, estava começando, e é interessante falar que essa loja, ela não condizia com a qualidade do sorvete, que era um sorvete feito, com creme de leite fresco, sem gordura hidrogenada. Então os clientes, eles passavam, os clientes hoje, alguns clientes que frequentam a nossa loja, eles falam que eles passavam, não imaginava que era um sorvete tão bom, né? E uma coisa que fez a diferença para a gente, foi muito importante, que apesar de eu ser da comunicação, eu não divulguei, eu não divulguei para quase ninguém, eu estava preocupado em fazer o melhor sorvete possível. Então, fiz muita pesquisa de ingredientes, a gente fez curso, fui em muita sorveteria. Então, a energia que eu tinha estava no meu negócio, não estava em comunicar. E foi interessante que um jornalista foi na sorveteria, ele não se identificou como jornalista, e eu fiquei conversando com o cara um tempão. Aí eu falei assim, oh, você gosta de gastronomia? Qual que é o seu nome? Aí o cara falou assim, ah, meu nome é Eduardo Girão. E aí eu conheci o Girão, né? Que o Girão é um jornalista da gastronomia famoso, mas eu conheci de nome. Eu não conheci ele pessoalmente. E aí ele fez uma reportagem muito bacana, que eu até lembro o nome dela, que é uma pequena notável, que ele falava da qualidade do sorvete, dos detalhes que a gente se preocupava. Dois dias depois a gente saiu na Veja BH. E aí depois a gente saiu em várias mídias e tal, mas isso foi muito importante, porque as pessoas passaram, a gente passou a ter uma credibilidade que a fachada não transmitia essa credibilidade. Então a loja foi ficando cheia, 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 e a gente resolveu triplicar o tamanho da nossa loja. Já nesse segundo momento, a gente conseguiu contratar um arquiteto legal, tal, e a gente fez uma fachada que passava a essência da sorveteria, de criatividade. E a gente fez um live painting, então teve gente pintando a fachada, tinha DJ, cliente tomando sorvete, foi uma experiência muito legal. E eu tenho pouco tempo, eu acho que deu para falar um pouquinho do começo, que foi o que o Johnny pensou. Ele tá com uma linha do tempo aí que fala de outras coisas, né? É isso, gente. É isso. Começar não é fácil, mas é incrível o começo, porque no começo está a nossa essência. A gente consegue descobrir a gente consegue descobrir muito a força de vontade que a gente tem no começo, gente. É isso aí. Já são 9 anos de muita luta e de muita alegria, porque eu gosto do que eu faço. Até mais, gente. Meu nome é Lenir Maia, há 8 anos que eu trabalho como bem casado, mas a minha formação inicial é em artes plásticas. Na verdade, eu tinha um ateliê de artes e sempre tive muita paixão por essa área de gastronomia, de culinária. No casamento da minha filha caçula, acabou eu fazendo bem casado e todos gostaram, pediram, e estou aqui há 8 anos fazendo bem casado para todos que me procuram. Isso me traz assim muita alegria e muita gratificação. Eu espero ainda muitos anos ficar trabalhando com essa área, né? E trazendo alegria ainda para muita gente, tá? Todos que me procurarem, eu vou atender assim com muito carinho, porque é o que eu gosto de fazer. Um beijo para todo mundo.
muito rapidamente cresceu, sabe? Eu trabalhava no apartamento, em casa, no Eduardo Prado. Depois a gente foi lá para a Rua Holanda Lima. Aí era uma casa. Bom, hoje é um prédio, né? Eles venderam o imóvel, eu tive que sair, fui lá para Thompson Flores. E na Thompson Flores também era uma casa grande, né? E um aluguel caro. Então, em vez do aluguel, a gente fala, não, é melhor comprar uma casa do que pagar um aluguel desse preço, né? Na época, tinha financiamentos muito bons, era fácil. Hoje não é mais, né? Mas, então, a gente comprou a sede que tem hoje e continuamos funcionando e fazendo os bem casados. Hoje eu tenho 20 funcionários, a gente faz uma média aí de 60 mil bem casados por mês. Anteriormente, a gente só tinha o bem casado tradicional. Mas hoje as festas estão menores. Então, tem uma variedade grande de eventos, mas menores, né? Então, para computar assim, um volume, preciso de muitas festas. Aí a gente trabalha com bem nascido para maternidade, que a gente entrega qualquer dia, sábado, domingo. Tem os diets para diabéticos, tem o sem glúten, né, para pessoas que são sensíveis a glúten, sem lactose, tem sem glúten, sem lactose. Tem agora, a gente está entrando no mundo low carb, que agora também é uma febre, né? O pessoal está investindo muito no low carb, então a gente já está entrando nessa área low carb. Tem os folhados, então a gente diversificou, sabe? Essa produção. E como as festas diminuíram, mas a variedade também de clientes é maior, então ficou mais ou menos a mesma coisa. Apesar dos casamentos estarem muito pequenos, porque hoje pouca gente consegue fazer aquelas festas maravilhosas, essa era dourada aí passou. Então, hoje é outro ciclo da vida. As pessoas são práticas, é tudo pela internet. Né? As pessoas não têm nem paciência de chegar e ficar aí uma hora, igual ficava a noiva, né? Vinha, ficava, parecia assim, uma sala de chá. A tarde toda, para olhar um bem casado. Hoje não. A pessoa, a noiva, já passa o WhatsApp, já quer que eu responda na hora, entendeu? E se não responde, põe 10 interrogações. Então é complicado. Aí você tem que ser muito ágil no atendimento, mas é tudo pequeno. Não tem nada, aquelas coisas assim. Hoje as festas em 15 anos são maiores que a do casamento, de casamento, sabe? Mas porque muita gente tem um filho só. Então, eles investem nesses 15 anos, hoje estão investindo muito. E casamento não, casamento eu não sei por que eles pensam assim, ah, não sei se eu vou casar de novo. Porque os casamentos também tanto casam quanto descasam, né? Então, é uma coisa assim que o cenário mudou bastante. E a gente, para permanecer atuante nesse cenário, você tem que mudar, né? Porque é como dizem os entendidos dessa área, né? Se mudar é difícil, não mudar é fatal. Você acaba. Então, por isso, a gente tem que mudar, né? E quem tem essa veia de empreendedorismo, não é difícil, porque a gente já sabe que tudo muda o tempo todo, né? O caso não estava certo, né? Tudo muda o tempo todo. Então, você também tem que mudar. Senão, você vai ser devorado, você vai ser marginalizado, não tem como, né? Mas você está com 72 anos, mas isso não importa, né? Você está com 72 anos, mas se Deus te deu saúde o suficiente, eu acho que a gente tem que valorizar, né? E respeitar, sabe? Não é porque eu tenho 72 anos que eu sou obrigada a ficar parada, né? Sim. Então, enquanto eu tiver capacidade de produção, a gente vai produzir e vai contribuir com o universo, né? Dando emprego, alegrando as pessoas, se realizando, né? Não é só por questões financeiras, né? Porque nessa idade de 72 anos, com certeza você já tem tudo concluído, né? Não é necessário você batalhar mais para estudar filho, para nada. Todos já estão formados, todos já estão casados. Quer dizer, você não tem tanta necessidade de tanto ganho financeiro. Mas você tem necessidade de ter o seu espaço, o seu lugar no mundo, né? De você não ser marginalizado, de você sentir, né, que é alguém na multidão, né? Não pode ser um ninguém na multidão, né?
Então, a minha filosofia é essa, eu trabalho nesse sentido. Enquanto a gente tiver essa capacidade de produção, a gente só tem a agradecer, né? Agradeço a Deus todos os dias, né? Pela saúde, pela capacidade de produção, por eu não ter essa depressão que está na moda hoje, né? Todo mundo é deprimido por questões variadas. Eu, graças a Deus, não tenho esse problema. Então, isso para mim, eu tenho muita gratidão nesse sentido, sabe? De poder estar incluída ainda nesse universo de pessoas que produzem, sabe? Que tem alegria do trabalho, porque gosta do trabalho. Porque também é uma sorte. Um trabalho que você não gosta é uma punição a cada dia. O dia não passa. Você está sempre querendo matar o trabalho, né? Uhum. Ah, não, amanhã eu podia não trabalhar. Não, vou tirar férias. Então, por quê? Porque você não gosta do trabalho. Então, o que, que tem que fazer? Você procurar uma coisa que goste, seja lá o que for, né? Se você for skatista e for um sucesso, você vai ser feliz. Se você jogar bilboquê, ninguém nem conhece, né? Mas você joga muito bem, você é um fenômeno, você vai ser feliz, né? Qualquer coisa, mas que tenha a ver com você, né? Você tem que trabalhar naquilo que você gosta. Por quê? Você aí não vai trabalhar. O trabalho vai ser leve, vai ser suave, né? Então, na minha idade, assim, o que eu posso dizer, né, para as pessoas é isso aí. Entendeu? Obrigado. Te agradeço muito, Leni. Sucesso. Continua com essa vitalidade aí de uma jovem, né, empreendedora. Ah, muito obrigada. Eu consigo. Não, não consegue não. Ninguém consegue. Não, não. Eu garanto que eu posso conseguir. Ah, não, não dá. Deixa eu ver. Ah. Me dá aqui. Ah, nossa. Puxa, o senhor deixou uma verdadeira bagunça. Ah, tá. Desculpe. Parece que tudo gira ao redor do eixo. Então as peças do centro nunca se movimentam. Então, se é amarelo no centro, é o lado amarelo. Ah. E se é o vermelho no centro, é o lado vermelho. Escuta, mais devagar. Olha, ele pode até parar, porque você não vai conseguir. Então, eu vou sim. Vou sim. Não é nada. Eu tô falando, ninguém consegue, não dá.